Salve, salve, gurizadinha! Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo no canal. Hoje, depois de acho que 2 semanas sem treinar a perna, teremos um leg day e um leg day muito especial, porque vai ser com um dos alunos mais antigos do M-Team, o Vitor. Então, conforme eu falei no início há um tempo atrás, o pessoal todo for do BM Team, seja, enfim, qualquer lugar do Brasil aí, mas que algum dia tenha vontade de fazer um treino comigo, só mandar mensagem lá no WhatsApp, a gente tá montando a planilha, os alunos mais antigos estão tendo prioridade, sempre vou chamando. Então hoje, o Vitor vai fazer o meu leg day, que vai ser um pouco diferente do que eu vinha fazendo. Eu tava fazendo, tinha feito a nova rotação já, eu tava fazendo agacha livre, mas como eu falei pra ti, tô 2 semanas sem treinar a perna, então vai ser um treino, não vai ser fofo, mas vamos pegar umas coisinhas mais leves, mais light ali de fazer, então não vou fazer agacha livre, a gente vai fazer hack, depois a gente vai ter leg press, extensora, flexora e panturrilha, sempre daquele jeito, muito informativo, então fiquem até o final do vídeo. Principalmente eu treinando hoje junto com o Vitor, acho que vocês vão conseguir pegar bem aquela função de como fazer a série de preparação, de aquecimento e tudo mais, então vai ficar bem bacana vocês entenderem todas as funções, beleza? Fiquem até o final. Fez 15? Aí. Fiz 15. Aí, tem que pensar que desde agora essa série de aquecimento já vai começar a montar, tipo, o teu padrão da tua série de trabalho, tá ligado? Então, tipo, tanto o tempo que tu vai demorar pra descer, quanto o tempo que tu vai demorar pra subir, já vai replicando aquilo que tu acha que tu vai fazer na série de trabalho, entendeu? Tá. É excelente. Como é que ficou, tipo, só com o peso do corpo? Tá bem tranquilo. Dá pra gente botar, tipo, 20 pra fazer uma série de preparação? Dá. A ideia é que vai ser a gente trabalhar, tipo, de 4 a 6 nas pesadas, tá ligado? Mas aí nessa de preparação ainda vamos fazer um pouco mais. Tentar fazer, tipo, umas 8, como se conseguisse fazer umas 15 de novo. Foi 8 ou foi 7? Ah, contei errado? Eu acho que foi 7. Foi 7? Aí agora a gente começa a se aproximar, então, já da série de trabalho mesmo. Então, tipo, agora 6 reps. Tem que ver como é que vai ficar a carga aqui pra ti, se a gente usa essa já de trabalho ou se a gente bota, tipo, 50. Acho que vai uns 50 cada lado pra 6, que vão ser só da série. Detalhe aqui, tipo, tô iniciando pelo hack, mas se fosse o padrão treino que eu tô fazendo agora mesmo com um agachamento de primeiro exercício principal, eu faria adutor antes, né? Porque eu tava começando a sentir um pouco do adutor, se eu ia direto pro agachamento livre. E aí eu senti ele meio que um pouco puxando, sabe? Então, fazendo a cadeira adutora antes, eu tava conseguindo ficar com ele bem mais, vamos dizer, inibido, assim. Então, tipo, ele puxava menos, eu conseguia realmente descer mais sem eu sentir nenhum tipo de fisgado. Eu não gosto muito de fazer mobilidade, então eu ia lá, botava a adutora, já dava um trabalho mais específico pra eles, fazia antes do treino, conseguia agachar tranquilo depois. Mas como aqui no hack eu consigo ficar com uma base mais fechada, consigo jogar o meu joelho bem pra frente também, porque eu fico com o calcanhar bem pra trás, né? Consigo trazer mais dominância de quadríceps mesmo, então acaba não tendo esse problema ali do adutor. Agora já começa te mantendo as 4 a 6. Essa vai ser a tua última de preparação já. Então, se tu for ver que, tipo, 4 a 6 vai ficar muito pesado, faz só 3. Vê como é que tá sentindo. Eu vou te dando as calças. Se for pra parar, eu falo pra tu guardar. Pode guardar. Acho que pra ti a gente mantém essa carga como sendo carga de trabalho, mas a gente tenta descer um pouquinho mais. Tá. Acho que vai ser mais eficiente do que a gente tentar, tipo, subir pra 50, mas acho que essa vai ser minha última de preparação já. E aí vou ver como que eu vou me sentir nessa pra ver se eu consigo botar 80 a cada lado, porque como faz bastante tempo que eu não treino perna, e mais tempo ainda que eu não faço hack, né, já que eu tava com a gacha livre na rotação. Então, tem que ver se não vai ficar muito pesado 80 a cada lado aqui.
acho que vai dar pra botar 80, mas aí quando for botar 80, você fica do meu lado se precisar ajudar a subir, tá ligado? Vamos botar os 40 de novo e aí segurar mais um minutinho de descanso pra tu dar a primeira. Aí a ideia vai ser tu fazer 4 nessa primeira, só que descendo um pouquinho mais. Aí pode deixar que eu te dou a calde quando for pra tu subir. Aí tipo, quando for pra tu subir, aqui em cima, puxa o ar e trava tudo, desce com ele segurando o ar, quando for subir, tá ligado? Tipo, como se fizesse, como se fosse um foguete que tu vai soltar pela boca pra te ajudar a subir juntos, tá ligado? Sim. Vem essa ideia. Aí. Aí. Desce um pouquinho mais que essa terceira já recuou um pouco. Aí. Vai mais uma. Vai mais uma. Vamos fechar 6 e vai ficar com mais aí. Bom, vamos mais. Vai 8. Mais. Mais. Mais uma. Vai mais. Vai fechar 12. Vai fechar 12 com uma na reserva. Vai. Mais uma? Uhum. É que tu ficou muito. O primeiro que tu fez de preparação, então, é que na última tu subiu, deu uma tremida na perna, pensei que tu tava muito próximo já. Acho que dá pra tu botar tranquilo 50 na próxima pra gente baixar pra umas 6 reps, que foi 12 agora. Eu achei que aquela de preparação tava cheia do meio estranho, mas. É? Tipo, dá pra fazer mais. As três, é que as três primeiras, joga o replay aí, Filipão. Que as três primeiras elas saíram mais de boa mesmo, só que nem na quarta deu uma tremida assim e foi mais lento. E eu pensei, também. É, pensei, tipo, ficou próximo já. Mas então, vai suave. Agora isso aqui, primeira de trabalho. A ideia eu acho que eu consigo lançar 6 pra uma na reserva, tá ligado? Fica aqui com outra coisa, tipo, não precisa botar a mão, mas se eu precisar eu vou te chamar, tá ligado? Tá. Tanta força nesses dias. Tá, show. Agora, então, botar 50 pra ti. E acho que na próxima. Próxima minha, acho que dá pra botar 90. Vamos botar 50 pensando em 6 a 8, tá ligado? Então, tipo, já vai pensando em fazer 8. Eu acho que daria pra gente tentar botar 55 pra trabalhar ali em 4 a 6. Mas melhor a gente ficar mais próximo das reps. Pode ser um pouquinho mais. Aí. 3. Vamos. Mesmo padrão. Boa. 4. Vamos. Mantém o padrão. Mantém o padrão. 5. Vamos. Falta 3. Mantém o padrão. Vai. Explode. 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 Tem mais 2. Explode. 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 Só mais uma. Só mais uma. Briga, briga. Dá mais uma. Dá mais uma. Dá mais uma. Briga. Briga. Briga, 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 tenta mais uma, tenta mais uma. Se não é essa mais uma, tá muito foda. Vamos, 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 vamos. Vai mais uma. Vai mais uma, se tu despencar lá embaixo, eu tô contigo. Ó, galera. Bem demais. Foi o quê? 10? Foi 10? Foi 10? E tu acha que eu contei? É, dava pra gente ter botado 55, mas fiquei com medo da gente jogar 55 e acabar pesando na forma, tá ligado? Então, melhor a gente manter esses 50, só que daí é mais fácil a gente controlar a amplitude e tal. Se fosse um exercício que já tivesse familiarizado, tipo a máquina que já tivesse familiarizado, dava pra gente fazer esse salto, mas nessa pegada, melhor não. Agora, segunda e última série de trabalho aqui. A ideia vai ser eu conseguir fazer 6 agora. Pra eu conseguir fazer 8, na última ainda tinha 1, 2 ali. Botei mais 10 cada lado, então tinha um aumento relevante do peso. Se eu conseguir meter a 6, tô feliz. Mesma coisa, fica aí. Se eu precisar, eu te dou um grito, que eu vou até chegar no chão agora. Beleza. Uhum.
Bora, Bruno, bora. Não vai. Dois, três e... Ai, ai. Pelo menos as seis foram. Faça as honras aí. Essa primeira de preparação aí. Dança umas 5 reps e vê como é que tu vai sentir o peso. Isso, ah, aí tá. Desceu. Aí. Acho que dá pra botar um pouco mais, né? Pra quanto tu acha que vai? 160 aqui, tu acha que vai 200? Vou botar 200 já, então. Vê como é que tu vai sentir os 200. Porque esse leg aqui, tipo, ele é muito ascendente, tá ligado? Então, se a gente trabalhar a faixa de reps muito alta aqui, vão acabar vomitando. Então, aqui é mais importante a gente acertar a faixa que tu vai estar trabalhando do que ali. Então, tá. Vê como é que tu sente esses 200. E aí, daí a gente trabalhar aqui de 4 a 6 mesmo. Tá. Pra não ter que jogar rep muito alto, senão a gente vai sentir queimar, tipo, demais quadríceps e vão passar mal. Certo. Esse é mais. Aí. Isso. Aí. Aí, puxa, isso aí. 240 acho que não vai, mas 220 dá pra lutar, né? É, acho que vai mais um pouco. Isso aqui eu vou usar de preparação ainda. A ideia do Vitor vai ser a primeira de trabalho já. Vamos. Aí, um. Vai. Dois. Vamos. Aí, três. Vamos. Vamos, mais duas, pelo menos. Vamos, a última. Aí. Pode guardar. Pode ter parecido que ele ficou tipo mais que duas na reserva. Mas você tem que pensar que esse leg aqui ele é muito ascendente, tá? Então, tipo, a curva de perda de velocidade a cada repetição aqui é bem diferente do que se for avaliar um leg normal. Esse leg aqui, tipo assim, a pessoa que tá fazendo sente que tá chegando próximo da falha. Mas tu vai olhando, assim, pela perda de velocidade da execução, não consegue ter tanta assertividade nessa questão das repetições na reserva, tá ligado? Então, fui mais no feeling ali, achando que ele tinha, tipo, umas duas. Então, ia botar mais 10 caladas na próxima pra ele fazer ali entre 4 e 5. Aí, se ele conseguir fazer entre 4 e 5, eu tava mais ou menos certo. Se ele conseguir fazer mais, eu vou puxando ele e alguma coisa, banheirão aí em cima depois. Perfeito. Vou botar mais 20 em cada lado. Por que que eu escolhi esse leg aqui pra gente tá fazendo, tá? Porque a gente fez o hack ali, que vai ter um perfil, pra mim, que desço bastante, acaba sendo, tipo, um invertido mais descendente pro... Vitor acaba sendo um perfil bem descendente mesmo. Então, tipo, ele vai ser mais pesado realmente na parte de baixo, porque ele acaba não conseguindo descer tanto. Então, tipo, o maior torque que ele vai ter no exercício mesmo vai ser na parte mais alongada. Pra mim, vai ser, tipo, próximo da fase final, mas quase que ali embaixo, sabe? Então, tipo, a parte que eu tô realmente com a bunda ali no chão acaba sendo um pouco mais leve do que poucos centímetros acima. Por isso que muda levemente o perfil. Conforme mais a gente vai empurrando a plataforma, mais pesado vai ficando. Isso pra gente tentar trazer um pouco mais de complementaridade entre os dois exercícios. Pelo volume que a gente tá fazendo aqui, a gente fez duas séries no hack, vai fazer duas séries aqui e duas séries de extensor. Então, o treino todo vão ser seis séries pra quadríceps. Se eu quisesse fazer, tipo, o hack mais o outro leg press, que é bem descendente também,
a gente não teria problema, porque o volume já tá muito bem administrado, sabe? Agora, se a gente estivesse falando de um volume maior, tipo, pô, estamos falando ali de, tipo, umas 12 séries para quadríceps no treino, aí acho que essa questão dos perfis de resistência acaba se tornando ainda mais importante pra gente conseguir trazer mais complementariedade mesmo. Na última ali eu tive a impressão que a última, cara, eu... era tudo que eu tinha. Não, mas... dava mais. Vai dar, vai dar. Vem. Dois. Boa, mantém essa amplitude, vem. Isso, três. Vamos. Vamos, mais duas. Até aqui, foi. Vamos, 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 vamos. Mais uma. Me entrega mais uma. Não desiste, não desiste, não desiste. Boa. Agora a parte difícil do treino já foi. Agora o resto é extensora e flexora só, fácil. Eu também penso assim. Tem mais a tua, né? Sim. Se a gente estivesse fazendo o treino padrão do Vitor, o que a gente iria fazer para quantificar as cargas? A gente ia pegar, olhar o que foi a top 7 do treino anterior dele. Então vamos supor que ele tinha esse exercício aqui no treino e aí saiu, sei lá, 215 para 6 reps no treino passado. Como é que a gente ia fazer? A gente ia pegar no primeiro, na primeira série, a gente ia fazer 215 para 4, guardando ali duas na reserva. Na segunda, a gente ia sustentar o mesmo peso e a gente ia tentar o máximo de reps que desse. Se batesse 7, aí próximo treino a gente jogava 217,5, por exemplo, né? Entendi. Então seria essa ideia. Como a gente não tem lastro de progressão para se basear, tipo, a primeira vez do treino, tem que ir arrumando isso no feeling. Mas depois, se o cara já tá seguindo, tipo, é questão de anotação das cargas mesmo e... aí se torna bem fácil trabalhar com repetições na reserva. Sim. Mas tá certinho, porque no, na minha academia não é esse leg, né? Acho que é aquele ali, ó. E tava 240 a última série. É. É, mais ou menos o que a gente botou aqui. É. Ah, nem é 8 nem fudendo. Agora, basicamente, a gente vai fazer flexora em pé, tá? E aí depois a gente vai voltar pra extensora. O objetivo é a gente dar um tempo ali pra quadríceps, pra gente não fazer 6 séries direto, tá? Primeiro a gente vai fazer flexora em pé. Poderia ser uma cadeira extensora, uma cadeira flexora, quer dizer, já que vai ser o único exercício de posterior que a gente vai estar fazendo hoje, então não teria problema, tipo, ser algo mais alongado ali e tal, porque vai ser poucas séries, vão ser poucas séries no total, então o dano muscular já não vai ser tão alto. Mas a flexora daqui é aquela que o suporte fica, tipo, na canela, ele não fica aqui no, na coxa, sabe? Então acaba sendo desconfortável de fazer e ela se mexe também conforme tá aí executando. Então, sei lá, não acho confortável, não acho bom de fazer, então... não tem porquê, prefiro muito mais a gente fazer aqui, que a gente consegue controlar melhor, mais confortável. Então a gente tem mais facilidade até pra chegar próximo da falha ali em função do conforto mesmo. Aqui, por mais que seja a primeira série de posterior, não tem necessidade de a gente fazer nenhum tipo de aquecimento, a gente pode partir direto de preparação mesmo. Porque a articulação do nosso joelho, nossos ligamentos já tá tudo aquecido, porque a gente tava trabalhando com bastante extensão do joelho, né? Então por mais que o posterior de coxa não trabalhe nos padrões que a gente trabalhou anteriormente, o que a gente precisa fazer aqui é mais uma série de preparação mesmo pra gente entender a carga de trabalho que a gente vai usar. Não tem necessidade de a gente fazer uma série de aquecimento. Então vocês podem ver que eu já vou ir pra uma série, uma carga mais pesada mesmo. Então, isso é só uma série de preparação. Eu não dei descanso entre os lados, mas quando a gente começar a série de trabalho, daí o Vitor vai fazer um lado, eu fazer outro, pra gente ir revezando e descansando entre cada um dos lados. A ideia vai ser a gente trabalhar tipo aqui umas 6 a 8, tá ligado? Tá. Mas agora na preparação, tu fez... eu fiz 4 só agora. 4 só? Aham.
4 reps só. Ah, que essa máquina é mais leve. Sei. Acho que esse pá vai uns 45 na de trabalho. Ela é mais leve do que a que eu tô acostumado. Agora então, comecemos as de trabalho. Aí eu faço uma perna, tu faz outra, a gente vai treinando assim. É. Lançar tipo umas 6 a 8 reps aqui. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Aí vamos lançar então tu 45 na primeira série. Na segunda dá pra lançar 50 tranquilo. Fazer a última série aqui agora, botei mais uma pra cada lado. Botei agora 2,5 a mais e aí tentar fazer pras mesmas 8. E o Vitor vai lançar 52,5 na próxima. Então, tem aumento um pouco mais de 10% entre uma carga e outra. Mas a ideia vai ser fazer 8 reps aí, que ele fez 10 nos últimos. Agora até não subir mais. Vamos. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Vamos, mais duas. Sete. Explode essa. Mais uma. Briga, briga que não subiu tudo. Briga, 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 briga. Aí. Boa. Tipo ali, se eu deixasse ele fazer essa última parcial, ele faria outra parcial ainda, tá ligado? Só que se ele não conseguiu buscar ainda a mesma amplitude da repetição anterior, que foi, chegou a fazer um pouco mais de 90 graus de flexão, né? Então tipo, foi mais ou menos tudo aqui. Isso significa que ele já falhou. Então, se ele não buscasse aquela próxima rep, não teria por que ele fazer a próxima, entende? E esse é um dos exercícios mais difíceis ali de tu quantificar isso, justamente porque tu não tá conseguindo ver como tu tá realizando, sabe? Então, é tudo no feeling mesmo. Mesma coisa aqui, tentar replicar as 8 reps que eu fiz aqui com o outro lado. Aí depois o Vitor faz a dele e a gente vai pra extensora. Dois, três, quatro, cinco, seis. Vamos. Completo, completo. Tenta mais uma. Completo. Tenta mais uma. Aí. Bem demais. E é bom pra dar um timezinho pro cara dar uma respirada, tá ligado? É. Mas nunca. Cara, não baixou de 150 o treino inteiro. Nunca tinha passado por isso. Foda. Agora o ideal é tu conseguir buscar essa intensidade
nos outros treinos, porque o teu volume de perna não tá muito diferente disso, tá ligado? Tipo, tá com uma série a mais, acho que é no padrão de agacho e no padrão de leg, né? Se eu não me engano. O leg é 3, eu acho. É. Então, tipo, é a gente buscar essa mesma intensidade que não vai, tipo, nem vai ter como sustentar esse volume, tá ligado? Sim. É aquilo que eu te falei, tipo, querendo ou não, pra tu conseguir buscar essa mesma intensidade sozinho, não vai ter como, vai ficar perigoso. Então tenta, tipo, puxar alguém na academia lá, tipo, um professor, tipo, ó, fazer a última série, consegue me explotar aqui, me dar um suporte e tal. Essa extensora aqui, tu vai ver que ela também, tipo, é parecida com o leg que a gente fez, tá ligado? Então ela é bem ascendente. No início, tu vai ver que é leve, ela vai ficando bem pesada ali no final. Tá. Vai, 12. 2, vamos. Mais 3, vai. 1, mais 2, vamos. Liga. Excelente, guardou. Bem demais. Tipo, de resistência, como é, tipo, é muito, muito ascendente, ela vai, tipo, parecendo que tá fácil até que o cara não sabe mais. Tipo, aquele leg pra ela. Foi bem isso. Uhum. Só na última que daí começou a perna. Exato. Agora aqui vão ser 3 sériezinhas. E o foco aqui é a gente explorar bem a parte alongada mesmo. Então, a ideal é a gente realmente descer, pode até segurar tipo um segundo lá embaixo, que pra panturrilha é a parte mais importante. Nem vou subir muito pra não dar crisezinho no Jordan, subir só até a metade mesmo. Aqui pode lançar tipo umas 6 a 8 também. Pode tipo segurar um pouquinho na parte mais alongada, tá ligado? Vai. Desceu? Vai. Segurar um segundo lá embaixo, tá ligado? Pra tu sentir realmente alongando bem. Esse aqui é aquele exercício que literalmente todo aluno do time que tem leg horizontal faz, tá ligado? Tipo, não tem. Só não faz se não tiver leg horizontal. Já falei pra vocês isso aqui, meu predileto de panturrilha, tipo, só sai se o cara não tiver mesmo. Ou se por algum motivo detestar, tá ligado? Mas via de regra, sempre vai ter. Segurar um segundinho lá embaixo, sobe. Vai. Então, tipo assim, tem muita gente que fala pra realmente, falando em panturrilha, focar na parte mais alongada, tá? E fazer apenas ela.
A gente tem estudo demonstrando já que fazer apenas a parte alongada hipertrofia mais do que completo, mas são indivíduos destreinados. Aí a gente entra naquele conceito que eu já falei pra vocês, de que existe a probabilidade de que hipertrofia por alongamento seja algo que apenas indivíduos destreinados consigam colher, sabe? Então, aí entra... Nossa, quase que eu montei 3 vezes aqui. Deixa eu dar um time. Aí entra, então, naquela ideia, né? De, tipo, pô, será que hipertrofia mais? Porque, de fato, a porção alongada beneficia a hipertrofia por uma questão... Acho que eu já falei pra vocês aqui no canal sobre uma troca de ideias que eu tive com o Ítalo Cassiano, que é um cara que estuda bastante panturrilha também. Que ele traz a hipótese de que talvez a questão estrutural da panturrilha possa ser algo que beneficie isso, pela função de ela ter mais capacidade de produzir força realmente quando alongada e ter um perfil que vai perder muito a capacidade de produzir força conforme ela vai se contraindo. Mas, por via das dúvidas, eu acho que por enquanto faz mais sentido a gente tentar fazer o movimento completo, mas focando bem no alongamento, tá? Eu só não tô fazendo aqui mesmo porque eu tô com um tênis que normalmente não costumo treinar a perna com ele, e se eu fizer, tipo, completão, eu vou enrugar todo ele aqui no meio e eu sofresco com o tênis, entendeu? Essa é a tua última e casa. Vamos, 5, 6, vamos, mais 2, 7, busca mais uma. Boa, nem toquei. Excelente. Aí, meu querido, por ter sobrevivido o treino, feito bonito, lançar um rei do melhor sabor que tem, melancia. E aí, lembrem-se, lá na Growth, cupom é... Brunão. Sorteio? Sabe muito saber. Obrigado, Bruno. Dá-lhe, pô. Treino top. Nunca provei esse. Ah, esse é o melhor que tem. Pô. Eu tô na mochila com de limão. Hã? Eu tô com de limão na mochila. Ah, o de melancia é muito melhor. É? Ah, o de melancia é quando eu tava em prep, tá ligado? Que ficava, tipo, cansadão. Aí, na hora de fazer, tipo, acordava. Na hora de fazer cardio, saía, tipo, tomando de... Como se fosse suco, assim, tá ligado? Diluía bem. Matou. Botava 2 scoop na garrafinha inteira, tomando igual fosse suco. Pra... Eu já acho de limão bom. Pra ir me passando, tipo, vontade de comer doce, essas paradas. Porque ele é muito gostoso, mano. É, tipo... Tá ligado o tanque de melancia? Sim. É melhorzinho que o tanque de melancia. O de limão é bem parecido com o limão de tanque, tá ligado? É. O de melancia é melhor. É top pra caralho. Show, valeu, obrigadão. Então é isso, meu querido. Grisadinha, então. Mais um treino completo. Leg day naquele padrão ali pra vocês. Qualquer dúvida que vocês fiquem, lança na hashtag aí, BMTeam. Então, hashtag BMTeam. Vai ter mais probabilidade de ser respondido nos vídeos de perguntas e respostas. E é isso aí. Você achou do treino, Vitor? Treino top. Show de bola. Padrãozinho bem mitinho. Bora pra cima. Não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar o like e vou relembrar novamente o cupom Bruno lá na Growth pra nos apoiar. Quando esse vídeo aqui sair, eu creio que já vai ter saído o videozinho do treino de costas com posterior de coxa, tá? Então, se tu tá vendo um leg day, provavelmente tu quer entender um pouco mais ali sobre treino de pernas. E aí tu já recebe de bônus umas dicas de treino de costas, então o Filipão vai deixar em algum lugar da tela aí pra tu clicar e assistir o vídeo, beleza? Tchau, tchau!